Eu sou a Samantha Schmutz e tô muito feliz de poder participar desse livro que reúne outros vários flamenguistas maravilhosos. Contam a sua história, a sua relação com esse nosso time que faz parte da nossa personalidade. Mostra um pouco de quem a gente é quando a gente fala que é flamenguista. Então, saudações rubro-negras. A minha história com o Flamengo. Imperdível. Compre aqui.